A gente tem a noite toda? Praticamente. Ele é casado? Casadíssimo. Eu sei que tu tem mulher e filho pequeno. Você arrumou essa bola pra esse menino, hein? Aquela amiga da Rita, a Silvia, você lembra dela? Não. Deixa ela lá. Pelo amor de Deus, seu casamento acabou. Qualquer um vê isso. Dá uma chance pra gente. Que criança, tá louca? Tá me assustando. Você comprou uma arma? Pra quê? Pra quê que você comprou uma arma? Silvia? Sim, sou eu. Clarinha! Nunca mais vamos procurar minha mulher de novo. Eu conheço essa mulher. O que ela tá fazendo aqui? Eu posso fazer contigo o que eu quiser pra tu me dizer o que eu quero ouvir. Tu não dá um jeito nela, quem vai dar um jeito nela? Só eu que vou quebrar o dente dela, que ela vai engolir dentro comigo a cultura, hein? O que você tá fazendo aqui? Eu acho que o mundo vai desabar hoje.